canal Gabriela Saraiva. Eu sou o Guido Saraiva e hoje eu vim dar uma espiadinha no canal Gabriela. E como ela falou no vídeo, deixa eu lembrar. Ah, tour pelo quarto. Eu tinha um sonho que era quase impossível pra mim, né? Na verdade, não era quase impossível. Não é impossível, nada é impossível. Menos o ser humano voar. Sem avião, sem jetpack, sem nada. Então, eu tinha um sonho de ter um quarto dos Beatles, ou seja, tudo decorado com a Inglaterra, essas coisas. Vamos ver como é que vai ficar o quarto? Gente, com a ajuda da empresa Qualitsync e o grupo Decora Rio, tudo aqui vai ficar maravilhoso. Então, vem aqui, Tio Livre, explicar um pouco para as pessoas aí do outro lado da... Seguinte, Oi, tudo bom? Como é que vai ficar o seu quarto? A gente escolheu o tema Beatles, né? Então, a gente vai colocar uma transparente de tijolinho, que já tá boa a parte colocada. Vai colocar aqui uma persiana azul, que aí sim vai meter a bandeira da Inglaterra e Beatles, tudo isso que você gosta. Vai entrar sua cama aqui, o planejado aqui, aquele projeto que a gente tinha falado antes. Você acha que vai ficar legal? Sim, muito legal. Então vamos ver como é que tá no final? Sim. Fechou? E aí, Guinha, a altura tá legal lá? Tá ficando bom, mas eu acho que eu falei melhor. Gente, como é que vai ficar com esse buraco aqui do ar-condicionado? O papel de parede, ele foi projetado para ser cortado no contorno da moldura do ar-condicionado, tá? Então, daí vocês vão colocar aqui? Não, em torno da... Na moldura do ar-condicionado, ele não leva o papel de parede. Foi o projeto. Mas mais tarde você pode aqui dentro, se não colocar o ar-condicionado, você pode colocar uma moldura. Pode colocar um vaso aqui. Entendi. Entendeu? Aí vai de você. Se você gostou, faz o que, Gui? Dá um curte.
Isso mesmo, não vai achando que acabou não, né? Porque no próximo vai ser o meu quarto. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Isso mesmo, deixa seu comentário e até a próxima. Tchau.